Amigos do Portal Jota, 24 horas, bom dia. Gente, se você acompanhar todas as promoções da loja, você faz uma economia enorme no final do mês. Passei, vi aqui essa promoção do Paraíba em 18 vezes, vou já saber do pessoal aqui quais são os produtos que estão nessa promoção. Porque sabendo e passando para vocês, economizo eu, economizamos nós, né? Claro. Então deixa eu só ver aqui, cadê? Bom dia, jovem! Tudo bom, meu amigo? Cadê o Cláudio? Opa, tá aqui. Bom dia, João, tudo bem? Um minutinho do seu tempo, por favor. Vi ali uma faixa com promoção de 18 vezes, eu quero que você me dê mais detalhes, inclusive eu soube. São 72 horas de promoção, é isso? Eita, JC, olha só. Eita, primeira mão. Pronto. Você chegou aí, a gente acabou de receber essa informação. JC, vê para você conferir. Maravilha, olha só, gente. E não perca não, promoção representa a economia no final do mês. JC de preço baixo, olha, isso aqui já vai aproveitar. E aí, Juvenal? Ah, pode saber, Juvenal. Como é que tá, comandante? Tudo bom, meu amigo? Rapaz, 72 horas de promoção, esse Paraíba tá doido, né? Ah, mas é isso mesmo. E eu estou aqui para aproveitar. Maravilha, valeu, meu filho, tudo de bom. Olha, rapaz, vamos nós, rapaz. 72 horas de preço baixo. Começa amanhã, quinta-feira, sexta, sábado. São 3 dias com preços imperdíveis, que só Armazém Paraíba tem. Você vai poder comprar móveis, eletrodomésticos, fogões, refrigeradores e celulares em até 18 vezes. Olha só, rapaz, só pode acreditar, olha só, JBC, 18 vezes celular. Você vai encontrar. E tem mais, viu? Ficou por aqui não. Bezerra, mostra mais novidades para os nossos clientes. Muito obrigado, meu amigo. Bezerra, rapaz, vamos mostrar para os nossos clientes o que tem de promoção aqui no Paraíba. Vamos aqui, também. Vamos aqui conferir nossas promoções. Como o seu Cláudio já falou, promoção aí 72 horas de preços baixos, planos aí em até 18 vezes, para a parcela ficar bem acessível no seu orçamento. Vamos conferir aqui comigo. Maravilha, final vamos lá. Final de ano chegando. Se reunir com a família, uma bela caixa de som aqui, ó, 500 watts de potência, R$599 e o melhor, em 10 vezes sem juros. Temos aqui também lavadora aí, dona de casa quer ter mais praticidade para lavar sua roupinha, temos aqui, ó, lavadora 10 kg da Colomax, R$519 ou em 10 vezes sem juros. Maravilha. Precisando trocar também seu refrigerador, continua a promoção de refrigerador em nossa loja, todo refrigerador, fogões na promoção. Você tem uma ideia aqui, ó, temos refrigeradores, duas portas de R$2.199 da Electrolux, dividindo em até 10 vezes sem juros, R$219. E lembrando, toda a linha de móveis da nossa loja, você vai dividir o preço promocional em até 10 vezes sem juros e entrega em montagem grátis também. Moço de Deus, Papai Noel antecipado, presente Natal antecipado. Então tá aí, dona de casa cheia, final do ano, freezer novo. Vai curtir, vai lavar a roupa dos familiares que vêm para visitar no final do ano, lavadora nova. E somzinho para curtir com a família toda. E lembrando, estamos mostrando alguns produtos aqui, mas é todo o piso da loja, está na promoção. Venha conferir, estamos esperando você, cliente e amigos, para nos visitar, para a gente mostrar nossas promoções. Porque aqui tem muita promoção e isso foi criado para você, cliente e amigo. Maravilha, então. Rapaz, cadê meu amigo Johnny? Nunca mais falei com esse rapaz. Tô com saudade dele, rapaz. É, porque é o seguinte, gente, o Johnny, ele fica num setor que eu adoro. Eu sempre que venho aqui no Paraíba, eu gosto de procurar pelo Johnny. Aliás, a equipe toda é nota 10, certo? Mas o Johnny, ele tem sempre uma promoçãozinha especial. Ele é o do DACC, Departamento de Atender Comprador Chorão. Cadê o Johnny? Cadê? Ah, tá aqui. Já tá aqui, ó. Pronto. Bom dia, Johnny, foge não. Bom dia, jovem. Tudo bom, meu amigo? Bom dia, meu amigo temista. Eu tô dizendo aqui pros amigos, eu não venho aqui sem falar com você, porque você tem sempre algo de novidade pra gente. Com certeza. E hoje nós estamos aqui com uma grande novidade pros nossos clientes. Vamos nós. São 72 horas de preços baixos Paraíba e o setor de moda tá repleto de promoções, repleto de novidades, JC. São descontos aí em todo o setor de moda confecção, moda calçado, moda tecido, que chega até 70% de desconto. Então é uma promoção incrível aí, você vai encontrar blusas femininas, calça masculina, calça feminina, conjunto infantil, você pode estar vindo aqui. A gente já observa também os nossos clientes aproveitando, né, essas promoções, o cliente que vem até a loja, ele já vai conferir os produtos, aqui tem o vira etiqueta, você chega aqui, olhou o produto, viu o preço que era antes, quando você vira tá o preço que realmente é. Aqui no setor feminino, Temis, você vai encontrar camisa masculina, temos aqui calças,
Gostaria que você mostrasse aqui o valor que era antes, R$119. E na promoção, quando você vira, o cliente vai pagar apenas R$49. Repete aí, não, peraí. Vamos mostrar. Era R$119 e hoje na promoção, R$49. É só o que o cliente vai pagar. Solange, tá vendo isso aí, Solange? Minha amiga Graça, bacana, viu também? Bacana. Rapaz, pelo amor de Deus. Olha, calça jeans, na promoção, R$159. Era o valor que ela custava. Virou a etiqueta, vai estar por apenas R$59. R$100 a menos. R$100 a menos o cliente vai pagar. E todo o setor de calçados também, com sandálias rasteiras, tênis, sapatênis, a partir de R$39. O setor de tecido, você vai encontrar tecidos a partir de R$4 o metro. Tem percal, tem popeline, tem viscosas estampadas. Então são 72 horas de preço baixo, para os nossos clientes virem até a nossa loja, está aproveitando. Queremos convidar cada um de vocês, porque realmente o preço despencou aqui no Armazém Paraíba. E o melhor de tudo, aqui no setor de moda você divide esse preço que eu falei aqui da promoção em até 12 vezes sem juros em todos os cartões de crédito e 10 vezes no cartão de compra Paraíba. Então é uma grande oportunidade para você calçar aí toda a família, vestir toda a família, comprar tecidos, final de ano chegando, e é uma grande oportunidade de você comprar barato aqui no Armazém Paraíba. O setor de moda está totalmente abastecido e você, cliente amigo, é nosso convidado mais que especial para participar aqui com a gente, Temis. Essas 72 horas aí de preço baixo, que vai até o sábado aí, para que os nossos clientes possam aproveitar e realizar suas compras. A Graça Souza está dizendo que já está vindo para cá, viu? Pronto, estamos aguardando todo mundo. A Rosa Leite deu bom dia, a Keila já está aqui aplaudindo também. Então, gente, vem aproveitar. Meu amigão, muito obrigado e sucesso. Eu que agradeço e estamos aí, convidando todos os nossos clientes para participar das 72 horas de preço baixo de Paraíba, porque aqui o preço despencou. Maravilha, então. O slogan diz o seguinte: Paraíba, sucesso em qualquer lugar. E eu digo, em qualquer lugar e em qualquer época. Por isso, vem pra cá. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC 24 horas com você.